quinta-feira! Hoje o Câmera 13 entra na sua casa, já lhe desejando, claro, um dia especial, um bom dia para você que nos acompanha em qualquer lugar do nosso estado do Amazonas. Nós temos muitos temas importantes para discutir com você que está do outro lado nos acompanhando, mas também, claro, hoje, sexta-feira, nós temos uma banda que você conhece, que você gosta, que você dança as músicas, que você com certeza já foi para muito show dessa banda. Eu estou falando de Rabo de Vaca. Olha aí, aumenta o som, PC. Não deixo de ser solteiro para ter uma namorada. Eu quero ouvir. Eu sou da Vaca. Ai, meu Deus do céu, como eu sei que hoje o nosso WhatsApp não vai parar, porque quando essa banda vem ao Câmera 13, muitos fãs mandam, né? Pedindo aí a música, então você manda a sua, tá bom? A sua mensagem, pedindo a música que você quer ouvir da banda Rabo de Vaca. Já tá aqui, hein? Eles estão lindos. Daqui a pouquinho você vai acompanhar e vai dançar, né? Mas olha, hoje, sexta-feira, a gente sabe que nós estamos aí no mês do carnaval, né? Mês gostoso, mês que todo mundo se diverte, mas é importante a gente lembrar também que nós precisamos curtir o carnaval com muita responsabilidade, né? Principalmente para você que vai dançar, para você que vai curtir, para você que vai se divertir, vai beber, não pode dirigir, né? Porque álcool e volante não combinam, viu? E o inverso disso também é verdadeiro, ou seja, volante e álcool também não combinam. Então nem adianta que nenhuma forma nem de outra não dá certo. Não dá certo. Mas olha, a gente vai mostrar já pra você que existe todo um plano de segurança do Estado, não é? Do governo do Estado, junto com a Secretaria de Cultura, a Secretaria de Segurança Pública aí trabalhando muito para que nesse carnaval as pessoas, os brincantes, possam se divertir, não é? Com segurança. E a gente acompanha agora, tá? Com a Gleice Freire, tudo que vai acontecer no carnaval e principalmente essa parte que todo mundo se interessa, não é? Gente, eu tenho medo de ir. Será se vai ter policiamento? A gente vai saber agora com a Gleice. Fala aí, Gleice. A Secretaria de Segurança Pública do Amazonas apresentou em coletiva de imprensa o Plano Tático de Segurança da Operação Carnaval 2017, que conta com a participação de aproximadamente 30 órgãos estaduais e municipais. Segundo o secretário executivo adjunto de Planejamento e Gestão Integrada, Coronel Dan Câmara, a reunião visa orientar e integrar os planos operacionais de segurança quanto à preparação tática dos órgãos envolvidos na realização do Carnaval de 2017. Olha, ao longo dos tempos, né, e a cada ano, nós temos procurado, com o colegiado aqui, entender como é que o carnaval é organizado e como ele efetivamente acontece nas ruas e também nos locais oficiais. E fruto dessa análise, nós chegamos a uma conclusão. Percebam, nós temos aí um calendário de eventos que começa dia 10 e vai até o dia 13 do mês seguinte. Nós temos mais que um mês de eventos carnaval. E nós temos que garantir a segurança e a proteção dos locais onde acontecem os eventos e temos também que garantir a segurança e a proteção da cidade como um todo, do Estado como um todo. O secretário de Cultura do Amazonas, Robério Braga, disse que apesar da crise, tudo caminha para um carnaval bem organizado, com o mesmo brilho dos anos anteriores. O carnaval é uma festa importante em todo o Brasil e no Amazonas também. Nós temos um carnaval de desfiles oficiais que cresceu muito, que se expandiu muito e que tem um apelo importante na cidade para o turismo. Mas a crise econômica nos obrigou a um empenho do governador Melo junto à iniciativa privada para a captação de recursos necessários àquilo que é indispensável para a realização do carnaval oficial das escolas de samba. Em sua fala, Robério Braga informou também que o tradicional evento que mistura o carnaval e o boi bumbá, o Carnaboi, não será realizado este ano. Não teremos o Carnaboi este ano, nós teremos uma outra ação. Estaremos reunindo com os artistas do Carnaboi dentro da programação dos 120 anos do Teatro Amazonas e uma ação especial para o Festival de Parintins que o governo vai anunciar na hora oportuna, também só com apoio da iniciativa privada.
Nossa, gente, que pena que não vai ter o Carnaboi, não é? Já é um evento, de fato, muito esperado, mas aí você viu aí o Robério já apresentando outros eventos que terão, com certeza, todos que forem vão gostar, não vão deixar de sentir falta do Carnaboi, né? Porque aqui é algo cultural, um evento esperado pelo nosso povo. Mas vai ser um carnaval gostoso, desde que todos nós possamos respeitar. A gente não pode esquecer que a vida precisa continuar, né? Que todo mundo quer se divertir, quer beber, mas precisa também ter essa consciência da responsabilidade com a sua vida, mas com a vida do outro. Então tá aí, a gente fica feliz por saber que 30 órgãos, né, vão atuar, né, a questão da segurança aqui na nossa cidade. Olha, deixa eu chamar a sua atenção também para esse período chuvoso. Nesse momento chove em muitas áreas aqui da cidade de Manaus. Aqui mesmo na Estrada do Aleixo está chuviscando. E a gente sabe da importância que tem a questão da prudência, né, gente? Olha aí, nós estamos inclusive recebendo aqui nas nossas mensagens muitos pedidos de ajuda, porque muitas famílias estão ficando desabrigadas, né? Muitas famílias estão perdendo o pouco que com tanta dificuldade conseguiram. E a gente sabe que isso acontece mesmo. E aqui nós não estamos para criticar nem para jogar pedra, porque está morando aí porque quer, né? Mas a gente tem que pensar que muitas famílias moram nessa situação por necessidade. Muito. Quem gostaria de perder um filho, né? E, infelizmente, se vocês acompanharam aí nessa última chuva, uma criança de apenas 2 anos de idade faleceu porque o barranco caiu sobre a sua casa. É muito triste perder um filho com 2 anos de idade. E tantos outros casos que já ocorreram também. E aqui nós temos o telefone da Defesa Civil. Qualquer caso, qualquer fato, qualquer ocorrência, o número a ser acionado é o 199. E eu quero parabenizar a Defesa Civil, Corpo de Bombeiros. Quero parabenizar todos os órgãos que trabalham nessa assistência, como a própria CEMARG. Gente, olha, a gente acompanha, eu tô lá todos os dias, eu vejo a atuação, o compromisso, a humanidade dessas pessoas que trabalham, e tem que ser assim mesmo, porque essas pessoas estão tão fragilizadas, estão tão se sentindo tão abandonadas, sozinhas, porque é isso que acontece. Então, nesse momento, a humanidade, ela é muito importante, não é? É muito importante, muito necessário, as pessoas que trabalham com esses tipos de ocorrência, serem pessoas humanas. Mas humana não é só ser um ser humano, não. É ser humano mesmo. É olhar para o outro e sentir a necessidade e assim prestar o socorro necessário. Então tá aí, olha, a Ponte do Mutirão, mandaram pra gente aqui a foto. A Defesa Civil que esteve lá, que interditou a ponte, também não tem mesmo, nem não há condições dessa ponte continuar, porque ela já está cedendo. A gente acompanha e tá vendo aqui, ó. Olha só, gente, como é que já está a estrutura dessa ponte. Eles vão derrubar e construir uma provisória de madeira e logo depois a construção, né, da definitiva. Então é claro que a Seminf entra também para poder fazer essa construção. Os moradores estão correndo riscos, não é? Estão porque eles continuam lá, mas agora está interditado já. A gente fica até feliz com isso, porque já está interditado toda a área. E eu tenho certeza que isso vai ser para o bem. Às vezes a gente se irrita, ah, meu Deus, mas aí a gente tem que olhar o lado do outro, a vida, não tem nada mais importante do que a vida. É ou não é verdade? Aqui nós temos outras imagens de chuvas, de chuva, né? Hoje pela manhã, aqui na Estrada do Aleixo, olha aí. Queremos já também chamar a atenção e fazer um alerta para os motoristas. Cuidado, cuidado. A sinalização, ela é essencial nesse período de chuva também. E a gente sabe como a velocidade nesse momento, ela é muito, muito prejudicial. Tem que ter cuidado, porque a pista, ela fica escorregadia, né? Olha aí, um ciclista sem os instrumentos de segurança, né? O capacete. E a gente também quer chamar a atenção, porque, gente, olha,
nesse momento, todo mundo precisa se ajudar. É o veículo olhando quem está ali do seu lado, o ciclista, né? Quem está na moto. E assim também, quem está na moto também tem atenção. Quem está na bicicleta também, porque tem gente que atravessa, por exemplo, o pedestre atravessa olhando o celular, né? Olhando o celular, esquecendo que ele está ali em risco. O próprio motorista do veículo não pode também interferir a atenção dele com o celular e muito menos com fone no ouvido. Mas isso acontece. Parece brincadeira, mas é muito comum a gente ver esses fatos acontecerem nos dias de hoje, né? Então tem que ter prudência, tem que ter cuidado, tá certo? Olha quem está aqui conosco, vem pra cá, Rabo de Vaca! Opa! Essa banda é tão importante. Ô, socorro! Olha aí a Dani. Tudo bem, Dani? Tudo bom, prazer estar aqui novamente. Cumprimentar no seu programa. O Jardel. Oi, socorro, tudo bem? Prazer. Lindos, né? Mais uma vez. Ai, meu Deus. Programa. Prazer nosso. E também o Neidinho. É o Neudinho. Ah, é o Neudinho. Neudinho da Corneon. Meu Deus do céu. A gente só tem gente bonita nessa banda, você, né? Obrigada. Oba! Oba! A gente está aqui numa sexta-feira gostosa, né? O carnaval aproximando. E eu sei que a Rabo de Vaca é uma banda, assim, que é muito solicitada, faz shows hoje no Brasil inteiro. Não é isso? Coisa boa, sua voz. Carnaval é uma data muito bacana, assim, que é um... Sim. A galera explica. Deixa eu ligar aqui o microfone do meu querido amigo. Tá ligado, tá ligado. Oi. Cheguei. Pronto. Ó, o carnaval é uma data muito esperada, assim, pela... Eu acho que o Brasil inteiro espera chegar essa época maravilhosa de carnaval, que é uma data muito alegre, muito festiva, que reúne muitas famílias, até porque é um período de férias também. E vem aí novidade com a Rabo de Vaca. A gente já gravou um CD elétrico, Rabo de Vaca Elétrico, vai ser lançado hoje, lá em Manacapuru. Meu parceiro Júnior CD de Manacapuru vai estar lançando aí. E agradecer esse carinho maravilhoso dessa rapaziada. Aguardem muita novidade bacana que vem aí com a Rabo de Vaca 2017. Ô, coisa boa, gente, deixa eu mostrar aqui esta mulher, né? Essa mulher que faz o maior sucesso, tanto indo quanto vindo. Nossa. Tanto indo quanto voltando. É verdade. Fala aí, Jardel. Faz sucesso lá no show de vocês. A Dani é um problema, assim. É um show à parte? É, porque ela é a única mulher da banda hoje, né, que viaja com a gente. Aí já viu, quando a gente chega no interior, a macharada toda bota pra cima. E aí a gente tem que ficar defendendo ela, da rapaziada. A gente me defende. Mas me diz uma coisa, aqui todo mundo é casado, todo mundo é solteiro, como é? É, não, a Dani é casada, eu sou casado. Ah, não é um com o outro, não, né? Aqui... Não, eu sou casado. Ai, que legal! Não, peraí, Dani, não, gente. Deixa eu conversar com o maridão, senão eu vou apanhar. Neudinho, é isso? Tudo bem, querido? Tudo bom. Menino, quer dizer que você é um dono, não, mas é maridão desse pedaço. Eu tento, né? Mas, Dani, aqui pra gente, minha querida. Dá uma voltinha aí também. Vai aí, Neudinho. Ele aí. Faz sucesso também nos shows. As meninas em cima do palco lá chamam ele na beira do palco pra bater foto. Ele vai, ele faz Meu sucesso. Meu Deus também. Do céu. E aqui também o Jardel, que é aqui pra nós, né? Esse aí, quando. É. Antes de começar o show, as meninas já estão lá atrás. Já! Jardel, não sei o que. Ai, gente! Quando ele entra, a gente já sabe. É, imagino, né? A galera que entra pra sair é difícil, porque ninguém quer deixar eles irem embora. E por isso, é claro, que eles estão hoje aqui conosco no Câmera 13. Vamos cantar, meninos? Vamos. Bora, bora. Vamos? Deixa eu passar pra cá pra vocês poderem ver, né? Essa turma aqui. Não, me dá esse microfone aqui, porque aqui, claro, eu quero ver. Aqui a gente pode até trocar de microfone, mas de banda nunca. Ah. Aqui pra gente, Rabo de Vaca, ao vivo. Vamos embora. Vai ser assim amanhã no João de Barro. Vamos embora, galera. Se é repertório dele, se é Rabo de Vaca. É pra cima que eu vou. Deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu quero ouvir. Eu sou da farra. Não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. Prefiro ir com o som ligado, um litro do lado, fazendo besteira, do que viver mal amado em casa deitado em plena sexta-feira. Eu gosto.
vida eu não troco. Não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu quero ouvir. Eu sou da farra. Não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. Eu não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. Eu não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. E o consolo ligado, o litro do lado, fazendo uma besteira do que vive mal amado, em casa deitado em plena sexta-feira. E aí? Se eu quero é ver o dia amanhecendo, a galera bebendo, é disso que eu gosto. Essa vida eu não largo, essa vida eu não troco. Eu quero é ver o dia amanhecendo, a galera bebendo, é disso que eu gosto. Ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. Não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. Não deixo de ser solteiro pra ter uma namorada. Eu sou da farra. Eu sou da farra, legal. Eu sou da farra. Esse que é o swing, papai. Coisa boa. Ai, gostei da foto, da foto que tá rolando aqui. Olha, gente, olha essa foto que vocês estão vendo aí. É dessa banda Show de Bola, né, Jardel? Explica aí onde foi essa foto aí. Isso aí foi no Réveillon. Foi, Avenida Itaúba. Na Avenida Itaúba, na virada do ano. A gente fez a contagem regressiva show. Lá. Foi muito bacana, muita gente aí, lotação total. Com certeza esse ano também vocês vão estar lá, né? Vamos estar lá, com fé em Deus. Aí foi no Copacabana. Foi. Né, no mesmo Copacabana, dia, no mesmo dia também, no Réveillon também, que a gente fez lá pra rapaziada, lotação total. A gente só tem que agradecer essa galera massa de Manaus que curte o nosso trabalho e convidar a rapaziada. Amanhã tem rabo de vaca no João de Barro. Cara, você me falou de dois shows no mesmo dia. Tem fôlego, foi gente, pra tudo isso? Foi três. Aí foram três. Aí a gente fez na Avenida Itaúba, no Copacabana, e encerramos 5 horas da manhã, 5:30, se eu não me engano, na Ponta Negra. Meu Deus, agora deixa o telefone e fala um pouco da agenda também da banda. É 0 operadora 92 9136 1166. É ensaiadinho. 0 operadora 92 9136 1166. Agora me explica uma coisa, hein, Dani. Tem aquela música, né? A gente tá aí no período de carnaval, vocês vão estar aí também fazendo shows nesse período? Sim, vamos. Mas qual é aquela música que todo mundo pede, não dá pra sair do show sem cantar? Bom, tem várias músicas, tem, né? Tem Vai a Pé, Que Eu Vou de Carro, tem a Recalcada também. Recalcada, mal amada, vai morrer. Agora essa daí, Vai a Pé, Que Eu Vou de... Como que é? Hein? Vai a Pé, Que Eu Vou de Carro. E Vai a Pé, Que Eu Vou de Carro. Vai, otário, vai. Opa! Mas olha, gente, sabe quem está conosco nesse momento? A nossa Conceição Sampaio. Opa. Saudade dela. Ela está, daqui a pouquinho ela vai falar com a gente, porque daqui a pouco ela tem dica de beleza pra gente, olha aí. Que falou bom. Em dica de beleza, eu tô vendo aqui todos vocês, né, lindos e maravilhosos. Mas fica aí, tá bom? Fica aqui, por favor. Um xodó pra mim, no meu jeito assim, e alegre o meu viver. Quem gostou, bate palma, gente! Rabo de vaca, quem sabe faz ao vivo e eles sabem. Olha, a gente vai pro intervalo comercial, mas deixa eu ler aqui. Rabo de vaca sempre arrasa. Vocês são um show de bola. Ayane, Cidade Nova, olha aí, beijo, gente. Beijo, nossa, na Cidade Nova. Minha área, a galera da minha área aí, Cidade Nova, coisa boa, beijo pra rapaziada. Essa turma aqui, gente, meu Deus do céu, tem muito fã-clube, né? Quer mandar um beijo aí pro fã-clube, pra rapaziada que apoia a banda?
Vamos lá, te agradecer a galera do fã-clube aí, o Quereonda, Jardeletes, a Dani Cruz, Beautiful. Mandar um abraço à galera do Salão Socorro Duarte aí, que faz o meu visual. Um beijo também pro meu querido Elias Torres, o rei do Mega Rec, que cuida também dos visual cabelos, da Dani, a Graciene, que fez a minha make pra eu vir aqui hoje com vocês. Agradecer a galera, meu parceiro que faz minha tatu aí, que tá terminando, meu parceiro Breno. Só não dá pra mostrar o resto, né, negão? É, porque aqui pra cima aí é minha. É mesmo? Pode ser lá. Eu não vou nem mostrar aqui uma tatuagem que eu tenho. Então, também a moçada da casa do eletricista, Carlos Amazonas, super beijo pra toda, e Ótica Veja. Olha, a gente faz um breve intervalo comercial, brincadeira, não tenho tatuagem não, tá, gente? Brincadeirinha. Mas acho bacana, acho bem bonito. A gente faz um breve intervalo comercial, mas não sai daí não, porque a gente vai pro intervalo. Olha, e eu tô de olho naquele bolo ali, viu? E eu então, daqui a pouquinho. Invadindo tudo! De sexta-feira, eu tava morrendo de saudade. Olha, a gente faz um breve intervalo comercial, não sai aí não, não sai mesmo, a gente volta com mais Cabo de Vaca. Olha, Conceição tem um recadinho de beleza pra você, pra mim, pra você, pra todo mundo que nesse momento acompanha o Câmera 13. Vamos ouvir? Fala, Conceição! Oi, minha querida irmã Socorro, tudo bem? Mandar um beijo para todo o estado do Amazonas. Essa alegria agora de estar aqui ao vivo na Band, conversando com todo mundo. E com minha queridíssima amiga, a doutora Adelaide Rock. Sempre uma alegria, já pintou com a gente aqui na tela da Band. E olha, na outra sexta-feira tem dica de beleza chegando. E a gente vai mostrar aqui, fio a fio, né, os cílios. E essa aí é uma...
é uma tendência hoje, não é, Adelaide? Está todo mundo querendo fazer. No mundo todo, hoje se fala dessa questão dos fios que são colados nos seus próprios fios. E aí existem várias técnicas, que é o que a gente vai conversar, né? Opa, e na próxima sexta. Vamos aprender tudo isso aqui no Câmera 13. E a colocar cílios também, porque você quer sair, não é? Vem cá, Adelaide, e aqui? Aqui também tem uma sobrancelha. Ah, tem essa aqui? É mesmo? Essa aqui também é a técnica da sobrancelha fio a fio, ó. Gente, isso aí é uma novidade, né? É uma novidade, eu não, nunca fica imaginava... Fica imitando seus cílios, então. Quer dizer que a gente vai preenchendo... seus fios da sobrancelha, sim. Ah, eu quero fazer isso também. Então, vamos... Vamos fazer o seguinte, então, na próxima sexta, tudo isso, sobrancelha, nem imaginava que a gente podia colocar fio a fio na sobrancelha também. Então, na próxima sexta, aqui no Câmera 13, é isso? Isso. Vamos aguardar vocês. Obrigada. Tchau, gente. Tchau, tchau, tchau. Pra todos. Ninguém pode perder, porque as dicas são bem importantes, hein? E não é só para mulher, não. Nós vamos ter dicas também para os homens, tá certo? Mandar um abraço aqui, oi, socorro. Chuva no horário de almoço é muito bom. Embalada aí na rede e vendo Câmera 13 é melhor ainda. Aí, Thiago, verdade, amigo, é muito, muito gostoso, viu? Essa chuvinha boa em casa, né? Curtindo com a família, almoçando e vendo Câmera 13. Obrigada, tá? Olha, eu vou chamar a atenção agora e conversar com os pais, né? A gente sabe que a volta às aulas aí, né, já se aproxima. Muita gente já até iniciou aí o período escolar. Mas as crianças gostam muito de mochilas. Agora a gente tem que prestar, ter algumas atenções aí, não é? Principalmente no que se trata, no que se refere ao peso dessa mochila. Porque as crianças levam, além de ser pesada, a mochila ainda coloca muitos livros pesados, né? Isso daí pode fazer mal, viu? É verdade. E a gente vai acompanhar com a nossa Conceição Sampaio essas dicas, hein? Fala, Conceição! Chegou a hora de arrumar a mochila das crianças para voltar às aulas. Por isso, os pais precisam ficar atentos para que os filhos só carreguem o material necessário. O excesso de peso pode causar dores e problemas na coluna. É preciso ter muita atenção. Apesar dele se achar mocinho e querer carregar a mochila nas costas, eu tenho essa preocupação porque são várias apostilas e cadernos e fica pesado. O pai, ele deve observar como que está a postura da criança durante o uso da mochila. Ao andar, ao estar parada, se ela inclina muito para um lado, para o outro, já é um sinal de que a mochila está muito pesada. Observar também se tudo que tem lá dentro é necessário para o dia. Os especialistas também alertam para cuidar a posição da mochila junto ao corpo. O correto é que a criança carregue ao máximo 10% do seu peso na mochila. Então, se a Daniela pesa 30 quilos, o máximo de peso que deve estar contido nessa mochila é de 3 quilos. Não pode ser uma mochila muito larga, não pode ser uma mochila que desça muito ao nível das costas, tem que ficar em torno de 5 centímetros acima da cintura e tem que ficar, sobretudo, colada ao corpo. O uso incorreto da mochila pode causar dor nas costas e agravar ainda mais lesões que já existem na coluna. A outra dica importante é nunca usar a mochila pendurada em um só lado do ombro e dar preferência a alças acolchoadas. Olha, esse é um assunto muito sério, viu? As crianças sofrem, mas eu quero também conversar com as mulheres. Eu, por exemplo, sou uma dessas, né? Que adora encher a bolsa, entupir a bolsa de coisas, né? De objetos. A gente sabe, você que é mulher que está me ouvindo, sabe como é, né? Na bolsa de mulher tem tudo, mas tudo que tem lá é importante, certo? E aí a gente sai com aquele peso aqui. Daqui a pouco está doendo, a gente não sabe por quê. E aí a Conceição trouxe e fez essa reportagem, uma reportagem de fato importante para alertar os pais, né? Ainda mais nesse período aí, no ano letivo, porque não é só um, dois dias, é o ano inteiro que o seu filho ou a sua filha de fato vão precisar levar, não é? E aí causar uma consequência, um dano grave à coluna.
Mais um WhatsApp. Quanta chuva, socorro. Que Deus proteja quem vive em área de risco. É verdade. O Jorge da Praça 14 que nos enviou. Poxa, Jorge, obrigada, viu? Que bom, olha aí, viu? O Jorge já pensando nessas pessoas, nessas famílias. Eu concordo com o Jorge. A gente sabe que muitas pessoas vivem nessas áreas, gente. Essas áreas críticas, né? E muitas nem eram tão críticas, mas com o tempo, com a chuva, foram se tornando. E moram por necessidade. Então, a gente precisa, de fato, pedir a Deus, né? Orar para que essas pessoas estejam bem, fiquem bem. E que o poder público possa agir de forma imediata, certo? Ai, gente, já quase no final. Mas olha aí, socorro mesmo. Espera aí. Socorro, é? Socorro? Então tá, vou lhe socorrer, minha filha. Olha que coisa boa, gente. É gostoso? É gostoso. Dani, tá bom? Coitado. Gente, socorro. A Dani precisa de água. Deixa eu passar aqui pro Jardal enquanto... Ainda bem que você veio logo, que o Neudinho já tá no segundo pedaço. Não, não acredito. Esse bolo é gostoso mesmo, eu sei. E aí, Jardel, tudo bem? Como é o nome da banda? Como é seu nome? Como é o nome do programa? Socorro. Olha aí. Não, mas peraí, esse daqui que já tá no terceiro pratinho, né, Mônica? Pra ele, como ele é... Um pequeno grande homem. Gente, põe música. Vamos cantar mais com Rabo de Vaca. Sucesso, Rabo de Vaca. Também falando de amor. A cama fronha, travesseiros revirados. A noite aqui foi boa, hein? Desespero pra colocar outro em meu lugar, só pra me provocar. Não pense que vai me fazer ciúmes ou que vai me fazer sofrer. Tô legal, tá tudo bem, só vim te agradecer. Não tô aqui pedindo pra voltar, só me pegar o que é meu. Algumas roupas e sapatos, não quero nada que você me dê. Tô te aplaudindo.